O ministro das Finanças na Alemanha, o Schäuble, disse: bom, mas eleições para nós não interessam, né? Interessa que tem um plano econômico que tem que ser seguido, regras, e, enfim, tem uma coisa estabelecida, regras estabelecidas. E aí o Varoufakis perguntou: bom, mas regras, se as regras não são boas, por que seguir as regras? Porque são regras, então as regras têm que ser seguidas. Então, nesse sentido, o Varoufakis diz, com razão, que a democracia ela só é apreciada pelos que supostamente a defendem das regras da Europa, se ela é a favor do poder estabelecido. Caso contrário, ela é ignorada, posta de lado, ela não interessa. Bom, com isso então, e ele fala, por exemplo, muito também da despolitização da política, do poder dos tecnocratas. Ah, esqueci de falar em português. Do poder dos burocratas e tal. Então eu gostaria, com essa questão, falando, lembrando com o que é que eu faço na Europa, que você então falasse então da Europa, como é que está hoje a democracia na Europa, como é que você vê esse assunto e depois o qual fala aqui no Brasil. Eso es una cosa relativamente nueva, esta nueva actividad de ex ministro de Finanzas. Y me parece muy interesante y muy importante, porque cuando uno habla de la democracia en Europa, uno puede decir, bueno, la mayoría de las de los estados europeos tienen una constitución democrática en el sentido de garantía de los derechos de minorías, de la existencia de varios partidos, etc. Pero la estructura de la Unión Europea es otra. La estructura es la Unión Europea no es, digamos, la expresión de la voluntad del pueblo europeo. Hay un parlamento europeo, pero este parlamento no tiene ningún poder. Tiene un poder opinión, pero no tiene ningún poder real. Y los jefes de los estados, que en este momento desafortunadamente no son jefes de partidos de la izquierda, sino partidos en su mayoría conservadores, en algunos casos más que conservadores, derechistas, como en el caso de Hungría y ahora por mala suerte en Polonia también, ellos pretenden controlar. Pero el argumento de Varoufakis es que ellos tampoco controlan, sino el control real de lo que pasa es el control de los grandes consorcios económicos a nivel que trabajan. Sí, ellos se coordinan muy bien a nivel europeo y enforzan una política neoliberal, como se ha mostrado en la manera como han tratado el sur de Europa cuando entró en dificultades. Incluso antes del gobierno de la izquierda de Syriza en Grecia, había ya un incidente antidemocrático en Grecia. El primer ministro anterior, todavía del Partido Socialista, quería hacer un plebiscito para ver si el pueblo griego acepta las llamadas reformas de la Unión Europea. Y la Unión Europea prohibió este y le hizo resignar inmediatamente. Entonces la Unión Europea en su realidad ahora es parcialmente también un mecanismo antidemocrático, si uno también incluye en el funcionamiento el gran poder de los lobbies, de la economía, sobre toda la legislación. Entonces, parte del peligro para la democracia es también la estructura actual de la Unión Europea. Yo creo que es una iniciativa muy importante de Varoufakis tratar de crear un movimiento que aspira a cambiar esta estructura.
También hay otros esfuerzos en ese sentido. Unos 80 economistas franceses ahora también reivindicaron una reforma total de la Constitución de la Unión Europea para democratizar la Unión Europea. Bom, eu quero lembrar que nós, antes de começarmos aqui o debate, havíamos discutido um pouco, e Klaus ha dicho que queria muitíssimo perguntar a Paulo sobre o PT, porque pensamos as esquerdas em crise, estão em crise em todo o mundo, em Europa, há começado a falar um pouquinho disso agora, mas em Brasil, Klaus, tu pergunta a Paulo, por favor, porque tu la haces muito bem. Bueno, la pregunta es, cuando hablamos del año 80, esos son los inicios del PT, en el mismo anuario que publicamos, que yo he visto otra vez ahora, escribimos un artículo sobre el PT diciendo, esta es nuestra esperanza. Siempre los europeos tenemos la tendencia también de ver la esperanza en otra parte, ¿no? Entonces, una vez fui la Revolución Cubana, después pusimos yo también la esperanza en lo que en el régimen democrático de Salvador Allende. Después nos movimos a la Revolución Sandinista en los 80, y cuando este también ya tenía sus problemas, surgió el PT. Surgió el PT como un partido de nuevo tipo, no stalinista ni leninista, un partido con varias tendencias en luchas, un partido de la izquierda, un partido con mucha vida, un partido que realmente esperamos que va a cambiar la suerte del país más grande de este subcontinente. ¿Sí? Entonces, mi pregunta y ahora vemos, si miramos ahora al Brasil, vemos un sinnúmero de problemas sobre los cuales yo no voy a hablar. Ese asunto también por una ignorancia parcial, pero tal vez una pregunta: el partido como partido que se formó hace unas décadas, ¿cómo fue su desarrollo y cómo es el impacto de este partido sobre lo que es la política del gobierno en este país? Devo responder? Sim. Sim, tá. Nos comandando. É preciso lembrar que nós, no Brasil, sofremos 21 anos de ditadura militar. E essa ditadura militar foi, no início, os primeiros anos, eu diria, bastante retraída. Porém, em um certo momento, a situação mudou no Brasil quando a polícia da ditadura militar descobriu que havia um congresso de estudantes no interior de São Paulo para organizar a oposição ao regime. E, como ditaduras fazem, todos os estudantes que participaram desse congresso foram presos. Uma parte deles teve que se exilar na Europa. Mais tarde, a ditadura militar também proibiu as greves. E houve greves apesar da proibição, e os grevistas, eu nunca vi uma coisa igual, foram torturados. Os trabalhadores foram torturados para revelar as cabeças do movimento. Efetivamente, depois disso, durante 16 anos,
não houve nenhuma greve no Brasil. O PT surge desta, eu diria, sede por democracia. Ninguém aguentava mais. A verdade é que nós não conseguimos derrubar a ditadura. Quando falo nós, eu penso em todos que participaram da resistência à ditadura. Eles se convenceram politicamente de que estavam sem apoio da sociedade civil, nem da burguesia. E aí, os próprios militares, que não foram derrotados, é importante dizer, resolveram entregar de volta o poder ao povo. E o fizeram. Num certo momento, eles fizeram uma anistia, deixaram todos os que estavam exilados voltar ao país, e, inclusive, permitiram ao Partido Comunista tornar-se legal, e permitiram a nós, que participávamos da resistência ao regime militar, alguns de nós fomos aposentados, etc., pudéssemos criar o PT. O PT foi criado durante o regime militar ainda, nos últimos anos, com não oposição. Não vou dizer que eles apoiaram, seria absurdo, mas certamente poderiam ter vetado, tinham todo o poder a isso, e não vetaram. Eu fui um dos fundadores, ao lado de, eu diria, milhares de pessoas. Fui membro, inclusive, da primeira direção nacional do PT. E a discussão sobre o que, que é a esquerda, o que pretende a esquerda, foi uma discussão extremamente viva e que criou um partido como é o PT totalmente dividido em tendências. Isso desde o início. Havia trotskistas, havia antitrotskistas, ou seja, stalinistas, o nome que você queira falar, social-democratas, muitos democratas cristãos. A igreja foi um elemento fundamental na resistência à ditadura. Mas o PT surgiu de um processo, eu diria, bastante democrático. Democrático no sentido que todos que se aproximaram e entraram no partido tiveram sua oportunidade de pensar, de se exprimir e construir em conjunto um partido de esquerda, dentro das condições brasileiras. As divisões entre as tendências no PT existem até hoje. E continuam, eu diria, relativamente importantes dentro do PT. Há um grupo majoritário que há poucos anos, isso depois de anos já funcionando o PT, a direção do PT, na qual eu não estava mais, surpreendentemente decidiu que todos os cargos de direção deviam ser preenchidos por pessoas escolhidas pela base do partido, ou seja, todos os membros do partido. Antes não, antes havia uma disputa por chapas a chapa que tinha mais votos, enfim, predominaria, como aconteceu. Na prática, o PT é um partido, eu diria, bastante democrático. A partir desse momento, há uma verdadeira campanha eleitoral cada 3-4 anos no PT para o preenchimento dos cargos de direção. E essa prática de democracia, eu diria, é fecunda, porque ela abre a possibilidade de uma discussão ampla e relativamente livre sobre o que o PT fez, deixou de fazer, o que, que deu certo, o que não deu certo e por que não. Ou seja, você tem uma vida, eu diria, bastante viva e cheia de gente jovem, inteligente, grande parte militantes estudantis, mas também de militantes operários. Não quero fazer aqui
foi elogio do PT, não é o caso disso, eu quero dizer de que o Partido dos Trabalhadores foi criado fundamentalmente por uma pleia de sindicalistas, de líderes de movimento operário, de greves e de sindicatos. E entre esses líderes, há um líder, que chama-se Lula, que durante uma boa parte do partido, da existência do PT, tinha uma grande autoridade moral, que lhe dava uma certa possibilidade de influir sobre os caminhos do PT. Não era um ditador. Os direitos que ele adquiriu fortes, eles foram concedidos por votos. Não houve nenhuma repressão a ninguém. E os que eram contra o Lula tiveram as mesmas oportunidades e continuaram partindo. Lula chegou ao auge, a meu ver, de influência sobre o PT quando foi eleito presidente da República em 2002. Ele fez um mandato, isso pode ser apreciado de diferentes formas, mas surpreendentemente com muito êxito no sentido de combater a pobreza. Durante os 8 anos ele foi eleito ou reeleito, ele governou o Brasil, houve uma redução, eu diria, bastante importante da pobreza no nosso país. Até hoje, o Bolsa Família é um programa internacionalmente admirado, porque efetivamente salva da pobreza absoluta algumas dezenas de milhões de brasileiros. A situação do PT não mudou, a meu ver, eu continuo militante do PT, não faço parte mais da sua direção há muito tempo já, mas, enfim, participo do que me convido na direção do PT, me convido bastante, não posso dizer que não seja assim. E tenho dado aulas dentro do PT, e fiquei extremamente, eu diria, atemorizado, a verdade é essa, muito medo, quando a Dilma começou a fazer o que ninguém esperava dela. A Dilma está fazendo a política dos adversários que ela derrotou, que ela denunciou na campanha eleitoral. Eles vão fazer isto, isto e isso. Ela ganhou as eleições e começou a fazer exatamente isso, isso e isso que ela acusou os adversários. Eu fiquei espantadíssimo, e não quero me alongar, eu sou um apenas, mas ninguém entendia nada. Se é para ganhar as eleições, ela não precisaria ter feito isso, que ela já estava eleita. É mais do que foi uma espécie de traição a todo o seu eleitorado, não só ao PT. Eu fiquei pensando muito sobre isso, o que está levando Dilma a fazer isso. Ela é economista, ela é resistência ao regime militar, de uma forma diferente do que eu fui, ela foi a luta armada, ela ficou presa meses e meses e meses sendo torturada. Depois, como todo mundo, com anistia, etc., ela saiu e entrou no PT. Eu queria, desculpa eu falar tanto, mas dizer o seguinte. O que ficou, a meu ver, claro para Dilma, para mim também, e para muito mais pessoas que estão próximas, vamos dizer, ao governo do PT, o fato de que a burguesia brasileira, a classe dominante, recebeu o primeiro governo de esquerda em muito tempo no Brasil, várias gerações nunca viram nada parecido, e eles resolveram apostar. Ou seja, eles investiram no Brasil.
Isso é uma coisa conhecida na história, mas a história não é muito conhecida em geral. O fato é que quando há um governo anticapitalista em algum país, os capitalistas não investem. Isso passou a história com a palavra greve de investidores. Acontece que um país capitalista não pode crescer em nada se a sua classe dominante não usa o dinheiro que tem para fazer investimentos. E Lula teve essa sorte, se quiserem, enfim. Durante o governo, os 8 anos que o Lula governou o país, a economia brasileira cresceu. Não cresceu nada muito extraordinário, da ordem de 3 a 5% ao ano. Já tinha crescido muito mais antes, mas cresceu. E isso foi importante. Depois que Dilma tornou-se a presidente da República, o país deixou de crescer totalmente. E por causa da greve de investimentos. Isso foi, para quem lê a nossa imprensa, é bastante explícita. Eles não confiam nos governos do PT. Enquanto o governo do Brasil for do PT, ninguém vai investir. Isso significa condenar o país à miséria. Há muita gente pobre nesse país. A exigência de algum crescimento é muito forte. E Lula conseguiu que essa guerra, essa greve de investidores não acontecesse nos mandatos dele, fazendo as concessões que Dilma está fazendo agora. Lula aceitou a política econômica de Fernando Henrique Cardoso. Não estou inventando, gente. Ele fez isso e sabia o que estava fazendo. E se não fizesse, a greve dos investidores começaria vários anos antes. Eu não estou querendo justificar o Lula. Eu estou meramente relatando como as coisas foram do meu ponto de vista. Não creio que estivesse inteiramente errado. Eu acho que a Dilma tinha, ela traiu a sua plataforma eleitoral, o seu partido e assim por diante, para ver se conseguia a confiança da classe dominante e com essa confiança ter mais uma vez um crescimento, vamos dizer, entre 3% e 5% ao ano. Só que não aconteceu. Como os brasileiros, pelo menos, lembram todos, houve uma verdadeira revolta da direita quando a Dilma foi eleita, lembra disso? E a ideia do impeachment foi imediatamente lançada. Quer dizer, uma parte, eu diria, muito grande da classe dominante não aceita a reeleição do PT pela quarta vez. E nós vamos agora ter 16 anos no governo do Brasil. A luta de classes no Brasil chegou a um extremo por causa disso. E a situação do país hoje é trágica. A política que Dilma continua fazendo no desespero, a meu ver, de sair dessa armadilha que ela arrumou, hoje nós estamos na pior crise que o Brasil já teve, que a nossa história econômica registra. Nunca foi tão terrível, tão amplo. Temos um desemprego da ordem de 1,5 milhão para mais em São Paulo, nesta cidade de São Paulo principalmente. A indústria está completamente desarvorada, sobrevive com muita dificuldade. Dezenas de milhares de pessoas foram despedidas pela indústria automobilística, pela indústria de construção civil e vários outros setores estratégicos da economia brasileira. Nós temos hoje uma situação de um governo que é de esquerda,
Eu participo desse governo, não quero mentir, mas cuja orientação político-econômica é totalmente diferente do que nós achamos necessário fazer. Nós, ao conversarmos sobre o que queremos fazer hoje à noite, surgiu a ideia de esquerdas em crise. Bom, se há alguma esquerda em crise, somos nós. Porque esse país, que não é só a economia, todo sofre uma tremenda crise. A crise é do povo, a crise é da economia, a crise é do sistema político, que portanto é da esquerda também. Acho que eu vou parar aqui. Obrigado. Bom, a gente vai só fazer mais uma questão que a gente tinha pensado e depois passamos a palavra para o público. E essa última questão tem a ver com os conselhos, los consejos, não? Eu vou falar em português que ele vai entender. Que é assim, a esquerda, quando... Falando, voltando ao tema da democracia, né? Normalmente, eu tenho tido, pelo menos eu tenho essa experiência, quando se faz a crítica da democracia representativa, né? Essa democracia que nós temos, né? A esquerda, e muitas vezes a esquerda bem radical, diz, bom, mas os conselhos são a solução. Sempre uma resposta que eu considero atualmente muito abstrata. Então, nós estávamos discutindo um pouco essa questão antes, né, os conselhos, afinal das contas, o que, que seria isso, né, de uma maneira mais concreta, o que, que seria uma democracia não representativa, uma democracia de conselhos, ou, quem sabe, uma democracia mista entre representativa e de conselhos, enfim. E o Klaus tem uma reflexão sobre isso, e o Paul Singer tem uma reflexão, no caso, que tem a ver com a economia solidária, com toda essa... Enfim, essas experiências que vêm desde abaixo. Então, eu gostaria que o Klaus falasse, depois o Paul, e aí a gente encerra essa parte do debate. Sim. Quando Paul diz que habla de la situación desesperante actual de la economía brasileña, yo pensaba que tal vez hay economías aún más desesperantes, y pensando inmediatamente en Venezuela en este momento. En Venezuela, donde y se habla mucho ahora también, incluyendo Brasil, pero también los países andinos progresistas, Venezuela, Ecuador y Bolivia, que están todos con dificultades, y Venezuela tenía pretensiones bajo Hugo Chávez muy grandes, también éxitos iniciales espectaculares en el mejoramiento de la situación material de los más necesitados del país. Pero después, cuando él incluso logró también romper las fuerzas abiertamente contrarrevolucionarios en su país con este golpe del 2002, después él se inventó algo que tal vez fue demasiado grande para lo que había pasado, esta consigna del socialismo del siglo XXI, ¿no? No solamente como meta final, sino como algo que se está realizando ya. Y también él tenía el proyecto de reestructurar la democracia venezolana, que él había subido como resultado de elecciones democráticas, había una nueva constitución
incluso una constitución más democrática que muchas constituciones en Europa. Por ejemplo, yo creo que es muy democrático que el pueblo tiene el derecho, después de la mitad del periodo del presidente, de hacer un plebiscito para revocarlo. Es muy democrático, en mi opinión. Es una ampliación de la democracia. Y la derecha trataba de usarlo y no logró. Hugo Chávez venció este tratamiento de tumbarlo legalmente. Pero la cosa del socialismo es algo dentro de un país que todavía está en manos, como en el caso del Brasil también, en manos económicamente, en manos de la burguesía. ¿Sí? Entonces, es una equivocación hablar en estas condiciones ya del socialismo por sus intenciones en el futuro. Y esas intenciones fueron revivir la idea de los consejos, ¿no? Entonces, él pensaba, vamos a poner al lado de la democracia representativa otra estructura de consejos comunales. Uh-huh. Se crearon en el papel, yo creo, como 60.000 consejos comunales, y vamos a llegar más tarde a federar algunos de estos consejos en comunas que tienen también actividades económicas. Todo esto fue una muy buena intención, pero dentro de un país que nunca salió de la lógica de la división internacional de trabajo, aumentando aún más el extractivismo, en el caso de Venezuela, obviamente el petróleo, es decir, muchos, yo diría la mayoría de estos consejos fueron realmente subvencionados desde arriba, mientras que los precios de petróleo permitían usar los excedentes en esta forma, y muy poco había en el sentido de salir de una lógica extractivista y activar la producción material en otra forma que vivía del excedente del petróleo. Y este resultó necesariamente en una caída muy fuerte que vimos ahora en Venezuela y que nos preocupa mucho. Desafortunadamente también en los otros países, la dependencia a las actividades extractivistas es muy fuerte, no tan exclusivo como en el caso de Venezuela del petróleo, pero también si uno ve las cifras del Ecuador, si uno ve las cifras incluso también de Bolivia, hay los mismos peligros que las buenas intenciones de los gobiernos que pretendían llegar al socialismo fracasan porque uno no se daba cuenta de la necesidad de salir de la lógica extractivista. Eso es un poco sobre la actualidad. Con esto yo no digo que la idea de los consejos es una idea falsa, pero la idea de reestructurar todo un país con una estructura consejista, si el país se mantiene en la división internacional de trabajo con dominio de su burguesía, esta idea me parece es equivocada. E você, Paul, o que você acha? Você ia falar da economia solidária, vamos ver. Não, eu quero, na verdade, comentar um pouco a fala de Klaus. Não é que eu esteja em desacordo, não, mas nós mantivemos, devido à economia solidária, uma relação muito estreita com o regime, com
Hugo Chávez e depois o atual regime, mas enfim. Eu diria que o extrativismo é uma manifestação do imperialismo hoje. É a manifestação, eu diria, mais concreta. O autor das Veias Abertas da América Latina, acho que vocês todos conhecem, não? Infelizmente, ele morreu há pouco tempo atrás. Um grande autor uruguaio. Mas a imagem das Veias Abertas é que coloca na ordem do dia a luta contra o extrativismo, na medida em que, de fato, depois que você acaba com o petróleo do país, não vai ter outro. Leva muitas milhares de gerações de seres humanos até se reconstituir o petróleo. Só para dar um exemplo, né? Existem outros também. Mas é hoje uma grande, grande discussão, a meu ver, em toda a América Latina, pelo menos. Pode ser que em outros países eu desconheça, mas na América Latina, hoje, esta é uma discussão e ela tem a ver com a economia solidária. É muito interessante isso. Por quê? Porque quem se opõe ao extrativismo, mas com todas as forças, tanto na Venezuela, como no Brasil, como em muitos outros países da América Latina, são fundamentalmente os indígenas. Bolívia e Equador são dois países multinacionais. A Bolívia colocou isso explicitamente. É bem interessante observar isso. A Bolívia é um país composto de diferentes raças, ou nome que vocês queiram dar, e essas raças se organizam para fazer da Bolívia o que é possível. Aliás, a Bolívia é tipicamente um país que tem uma riqueza mineral muito grande, sempre teve. E a vanguarda da esquerda boliviana eram os mineiros. Até hoje continuam sendo, na verdade. O fato que eu queria discutir é que pela proximidade que nós tivemos, eu estive várias vezes na Venezuela, a convite, porque eles estavam interessados em praticar a economia solidária e, de fato, a praticaram. Nesse sentido, o gesto mais revolucionário que Chávez criou, você estava se referindo, a meu ver, ele criou uma lei dizendo que qualquer conjunto de 200 famílias, pelo menos 200 famílias, tem o direito de se organizar numa comuna ou numa comunidade. Aí, conselho comunal, sim. Exatamente. E isso me pareceu profundamente democrático. A mim pareceu. Sim. E achei interessante porque eles levaram à prática, não ficou na lei só. Quer dizer, de repente começaram a surgir comunidades por iniciativa própria. Não foram criadas pelo governo, ou pelo município, ou qualquer outra forma assim. São pessoas que mostraram confiança mútua, a ponto de soldar os seus destinos numa comunidade territorial, não há dúvida, mas também política. A sua direção era eleita, pelo que eu sei, pelos seus habitantes. Isso faz parte, a meu ver, do nosso debate hoje à noite sobre democracia. É uma forma de democracia. Não é a única forma. Eu ficaria em dúvida, e quero terminar com isso, qual das duas formas é mais democrática? A da criação de comunas pela própria população e que, a partir disso, se representam politicamente através das comunas, ou uma constituição nacional em que não há comunas, há cidades, há municípios, há bairros, há outras formas,
mas que não são políticas. São formas de convivência entre os cidadãos e que pode assumir também funções políticas. Eu acho o que Chávez fez na Venezuela um fascinante desafio a todos nós. Eu acho que é possível tornar a democracia menos alienante do que ela é hoje no Brasil. Estou falando do Brasil porque vivo aqui e vivo o Brasil. Ela é alienante no Brasil. O povo que elege os senadores, os deputados, os governadores, os prefeitos e assim vai, não tem a menor identidade com quem elegeu. Pesquisas mostraram de que mais de 90% das pessoas que votam, dos eleitores, mais de 90% não lembram em quem votou. Uma pesquisa feita algumas semanas depois das eleições, eles já não lembram em quem votaram. O que mostra que é uma coisa ainda frágil, um tanto artificial. Os partidos políticos brasileiros, a meu ver, são democráticos. Não vou falar de todos, porque não os conheço bem, mas eu não acredito que o PT seja o único partido democrático no país. Não creio que seja verdade. A luta política interna dentro do PMDB, do PSDB, agora explicitamente, e assim por diante. E essas lutas, a meu ver, são uma certa comprovação da existência de democracia lá dentro. Se não há luta nenhuma, é duvidoso que haja democracia. Obrigado. Bom, agora, minha gente, a voz está com o público. Nós cumprimos o nosso horário que a gente tinha estabelecido. E nós queremos terminar por volta das 9h30, não é isso, Gerhard? Então, o ideal seria fazermos talvez umas três perguntas, né? Um bloco de três perguntas. E, enfim, vamos ver quem que... Boa noite, meu nome é Vitor Marques, sou professor de filosofia da Universidade Federal da ABC. E, professor Paul Singer, há uma década e tanto atrás, eu fiz o seu curso de economia política, quando ainda era estudante da USP, e é uma satisfação agora revê-lo. Então, eu gostaria só de tentar muito rapidamente tocar em dois pontos aqui. Concordo inteiramente com a sua identificação entre democracia e socialismo, no sentido que não é possível existir um socialismo verdadeiro sem democracia, mas eu gostaria de ressaltar o outro lado da equação também, que você tratou menos, que é uma tensão fundamental entre democracia e capitalismo, ou uma incompatibilidade essencial. Porque, embora sociedades capitalistas tenham as suas democracias eleitorais, direitos individuais, que são importantes, eu nem diria que, às vezes a gente na esquerda chama isso de democracia burguesa, né? Mas na verdade foram conquistas proletárias, todos eles, né? E isso é importante, mas, em primeiro lugar, desde do projeto iluminista, você tinha uma noção de que a cidadania dependia da capacidade de ser senhor de si mesmo. Certo? Então, quando você está na ameaça da pobreza, né, que você precisa do seu emprego e tal, essa soberania pessoal fica um pouco enfraquecida. Então, eu diria que uma das condições da democracia, por exemplo, seria algum acesso universal a uma renda. Um projeto de renda mínima, por exemplo, poderia especificar isso. Um outro problema é que a democracia não funciona dentro do lugar que a gente passa uma boa parte da nossa vida acordado, que é o lugar de trabalho. Né? Então, uma forma de solucionar isso é a autogestão, o lugar de trabalho. A economia solidária trata muito disso. E a terceira coisa que é fundamental também, que o que decide o nível o que decide o futuro das sociedades é o nível do investimento. E o nível do investimento é controlado privadamente pela classe proprietária, e que pode fazer uma chantagem política, como você havia colocado. Então, aí o próprio Keynes lembrava disso, de que a única forma de solucionar os problemas fundamentais do capitalismo é uma socialização algo ampla do investimento. Ele não falava de controle da demanda efetiva, mas de socialização do investimento. Então, acho que são três desafios para nós socialistas
no século XXI. Renda mínima, democracia no lugar de trabalho e socialização algo ampla de investimentos. Nem são coisas tão subversivas assim, mas que acho que podem alterar profundamente a forma como nós vivemos. Bom, segundo elemento para completar. A gente está falando hoje muito em crise, mas eu, como comunista, tendo a ver mais as oportunidades à frente do que os problemas que hoje nos enfrentam. Eu sou profundamente otimista com a esquerda no mundo. Então, tem uma visão mais pessimista aqui, eu sou profundamente otimista. Eu acho que o século XXI pode ser nosso, com um esforço a mais. Alguns sinais disso é que hoje, nos Estados Unidos, a gente está vendo uma corrida presidencial que quase 70% da juventude, das pessoas com abaixo de 30 anos, estão mobilizadas a favor de um candidato que se autodenomina socialista democrático. Um judeu também, até, que passou um tempo no kibbutz também. Né? Então, isso é um fenômeno sem precedentes na história do século XX. Nós nunca vimos uma candidatura bem-sucedida de um socialista democrático nos Estados Unidos, de massa, que reúne 30 mil, 40 mil pessoas e está discutindo o futuro do país. Como está discutindo nos Estados Unidos, que a gente vê como coração do capitalismo, autores como o Gar Alperovitz, está falando do próximo sistema, um conjunto de cooperativas, democracia no lugar de trabalho, democracia na comunidade e tal. Então, a juventude americana está discutindo isso em massa, está discutindo isso na internet, está discutindo isso nos campos universitários. Isso é uma vitalidade política que a gente tem que considerar. Mas não só isso, não está acontecendo só nos Estados Unidos. Agora, na Inglaterra, os socialistas, conseguimos recuperar o Partido Trabalhista. Entendeu? Que ninguém imaginava isso. O Partido Trabalhista era a vanguarda da terceira via na esquerda internacional e, de repente, o Corbyn é eleito presidente do Partido Socialista com 60% dos votos, mais do que o Tony Blair teve à sua época. Muito baseado também na mobilização da juventude, da internet. O Podemos, que não existia há 2 anos atrás, teve 22% nas eleições da Espanha. Podemos também... Catalunha é muito forte lá com a Ada Colau, né? E o Podemos, de certa forma, um herdeiro do chavismo, digamos assim, né? Então, aprendeu muito com a experiência latino-americana. O que eu quero dizer? Olha, nós vivemos muita coisa no século XX, muitas experiências nos movimentos sociais, nos partidos políticos, tivemos experiência do socialismo real, tivemos a experiência da social-democracia, tivemos experimentos socialistas democráticos na América Latina, que nos orgulha muito, seja com Allende, seja com Chávez. Aprendemos muito com os erros, com os acertos, e agora acho que nós estamos indo para uma nova onda de uma juventude que pode se mobilizar, pode se politizar e reivindicar um futuro comum novamente. Obrigado. Boa noite, meu nome é Dini, eu sou aluna de Direito do Mackenzie. O meu TCC gira em torno dessa questão da esquerda, da crise da esquerda. E a minha questão é bem simples. Não, eu não tenho todo esse potencial para me expor como você, mas eu gostaria de fazer aquela pergunta que o Unger fez. O que a esquerda pode propor neste momento? Oi, boa noite. Meu nome é Christoph, eu sou da Alemanha, sou de Stuttgart, fui militante muito tempo na esquerda alemã, agora vivo aqui 2 anos já no Brasil. Infelizmente, eu não consigo ser tão otimista quando você... Eu gostaria de ser, eu espero daqui um pouco vou voltar a ser, mas eu acho que a esquerda hoje em dia tem 2 problemas teóricos e práticos também, fundamentais, muito a ver com vocês discutindo. A primeira questão é a questão da democracia. Você tocou na palavra democracia burguesa, né? Eu acho que um problema na questão da discussão da democracia é que, na verdade, a burguesia mundialmente conseguiu estabelecer a hegemonia de que seria a democracia no seu sentido.
que a democracia, no sentido de palavra, que é um regime que se deriva da vontade do povo, de alguma maneira, né? Mas se hoje falamos de democracia, falamos em quê? Falamos em um regime muito específico, que é um regime parlamentar, que é um regime que tem uma certa estrutura, que tem uma certa estrutura jurídica, etc., etc., que é historicamente o que a burguesia construiu, né? E aí tem toda essa crítica que essa democracia é real, né? Tocamos no questão sobre a Europa, que é um muito bom exemplo de como é essa democracia, né? Mas qualquer pessoa que hoje, e os colegas da Fundação Rosa Luxemburgo sabem disso, que hoje tenta argumentar contra o mercado financeiro, de repente é contra a democracia. Porque o que significa a democracia, na opinião pública, é isso. As regras são opostas, né, como vocês falaram. E quem quer fazer algo contra isso é contra a democracia, de repente. Não tem uma discussão o que é a democracia, né? A questão conselhos, modelo que a esquerda pode realmente oferecer como democracia, né? Não temos. A esquerda mundial não tem mais outro modelo, né, com o fracasso do socialismo real. Eu acho isso um grande problema. E a segunda questão é a questão econômica, que também não tem uma alternativa, que você falou muito bom, ao extrativismo, né? A América Latina foi por muito tempo, você também falou isso, a grande esperança da esquerda europeia, né? Eu cresci assim, quando eu me politizei, América Latina, faz parte porque hoje estou aqui, né? Porque sempre foi, esquerda, América Latina, lá, vamos construir um novo mundo, né? E, com essas experiências que agora houve, com essa onda das novas esquerdas na América Latina, que acabaram reproduzindo o extrativismo e até intensivar em todos os países, inclusive no Brasil. O agronegócio nunca foi tão forte e influente como hoje no Brasil. Ele floresceu no governo Lula. Foi os anos de ouro para o extrativismo brasileiro, foram os anos de Lula. Também no Bolívia a mesma coisa. O discurso do Evo Morales sobre essa questão é bem clara, tipo, não, nós fazemos o desenvolvimento que precisamos fazer, isso é o extrativismo com a distribuição de renda, né? Então, não, infelizmente, não tem outro modelo alternativo para isso, né? Então, nessas duas questões, política, democracia e econômica, não temos, para dizer a verdade, nenhuma alternativa coerente para oferecer. E isso é um grande problema até para os muitos milhões de jovens que vão se politizando para tentar construir um novo mundo e vão, espero que vamos conseguir, né? Mas precisamos elaborar essas alternativas. Obrigado. Bueno, muy agradecido por el optimismo, yo creo uno necesita necesitamos tus palabras para sentirnos un poco mejor cuando salimos, pero yo creo en este momento en Europa también hay varios síntomas muy positivos. No hablamos de la cosa que más nos preocupa en este momento, la crisis de los refugiados, ¿no? que es una cosa que llega incluso aquí en las noticias internacionales, sí hay noticias internacionales, ¿no? En los noticieros hay muy pocos. Lo que pasa es, estamos en una situación cuando, en la cual tomamos un país como Alemania, la izquierda en un sentido muy amplio está en un estancamiento.
não tem essas proposições unificadas, uma proposição que realmente convence a maioria da população. Temos um estancamento total do Partido Social Democrata. Temos um Partido de los Verdes que começou como um partido ecosocialista e agora é uma variante de um partido liberal, digamos. E temos Die Linke, com a qual eu tenho minhas simpatias, mas está também limitado a um porcentaje que parece que não se pode aumentar neste momento por questões que não vamos analisar neste momento. Mas neste mesmo momento chegam tendências de xenofobia na Alemanha que não havia depois da Segunda Guerra Mundial. Há gente que protestam contra o perigo islâmico para o Abendland, para o mundo occidental. Mais forte em cidades da ex-RDA, que salen a la calle y dicen Alemania es para los alemanes y fuera los extranjeros de nuestro país. Esa es una cosa nueva, ¿no? Es también una cosa nueva de los últimos años que nos da mucho, que es muy peligroso, nos da mucho miedo. Pero al mismo tiempo, para entrar en la onda optimista, tienes miles y miles y miles de jóvenes que hacen trabajo voluntario en Alemania para recibir a esta pobre gente que viene de Siria, que viene de Afganistán, que viene de parte del mundo. Bueno, resultado de una política cuya mayor responsabilidad todavía tienen los Estados Unidos. Esto hay que mencionar también, ¿no? Es decir, la guerra del Irak fue uno de los crímenes más importantes de los últimos de la era de la posguerra. Y la cosa que los máximos criminales, el señor George Bush y el señor Blair de Inglaterra, todavía no están antes de un juicio internacional para este crimen que costó la vida de miles y miles y miles de gente. Este es el escándalo mayor. Ahora, nosotros tenemos que tener una... Nosotros también en Alemania, aliados de los Estados Unidos, tenemos una responsabilidad para esta gente que tiene que salir de sus países, tomamos el Irak, por ejemplo, como consecuencia de esta política. Entonces, hay un movimiento de alemanes que dicen, ese no es asunto de nosotros, no vamos a recibir, no teníamos que recibir a nadie. Y en este momento tenemos, por suerte, una mujer que yo he criticado siempre, todas sus actuaciones hacia Grecia, el impacto fue nefasto de Alemania, de Alemania en la política de austeridad para Grecia. Pero en este momento, a menos tiene una actitud decente, asume una responsabilidad de nosotros para estos refugiados. Ahora el tercer mundo llega a Europa. Y pero uno tiene también, para suavizar un poco el optimismo, uno tiene también países enteros como Hungría, como Polonia, que rechazan cualquier gesto de solidaridad para los refugiados. Entonces, esta es una situación donde realmente la situación europea es muy difícil exhalar el optimismo, a pesar de que estoy muy agradecido por tus observaciones, porque no hay que pintar el mundo tan negro como yo lo hice en este momento. Quero sim.
Não, eu acho que a situação mundial vale a pena discutir. Ela é inteiramente nova, a meu ver, devido à revolução informática. Eu descobri recentemente, isso não é uma descoberta antiga minha, de que são dezenas de milhões de pessoas que estão no... Como é que chama? Facebook. Como? Facebook. Facebook, exatamente. Não, está me escapando a palavra-chave do que eu queria dizer. Não, minha família toda está no Facebook. É interessantíssimo, quer dizer, nós temos hoje uma rede que se comunica com maior facilidade. Essa é uma das vantagens do Facebook, aparentemente. E formam opinião, e fazem discussões, e com uma participação maciça de gente de todos os continentes. Caberia, a meu ver, que a esquerda fizesse presente, senão no Facebook criasse um Face, vírgula, ou qualquer coisa assim. Porque uma das coisas que eu estou percebendo, e desculpe, mas eu sou otimista, é de que há uma sede enorme por democracia no mundo hoje. Particularmente dos jovens. Os jovens na Espanha, os jovens em Portugal, inclusive aqui nesse país, evidentemente. Você está certo. A tua geração tem responsabilidades que eu admiro. E nós estamos assistindo hoje, no nosso país, uma revolução feminina. As mulheres não estão aceitando mais serem oprimidas como sempre foram por nós. E tem grande apoio aqui no Brasil. Acredito que nos outros países também terá. Essa é uma mudança revolucionária, gente. É um absurdo nós distinguirmos entre os gêneros, entre homens e mulheres, e achar que um é mais importante, mais inteligente, mais forte, ou sei lá o quê, do que o outro, logo o outro tem que se submeter. Nós estamos vendo no Brasil uma reivindicação dos homossexuais. Eu nasci nesse país, não nasci nada, eu cheguei aqui menino. Mas era uma das coisas mais horríveis, o xingamento de viado. Era um insulto daqueles que podia se considerar mortal. Hoje nós estamos assistindo os desfiles do orgulho gay. Eu acho isso um enorme avanço. Avanço democrático. E todos, os indígenas, os quilombolas. Estou falando agora de gente com a qual nós trabalhamos na economia solidária. Todos eles estão na luta para se afirmar como seres humanos, igual a todos os outros. Porque, de fato, a esquerda não tem um modelo alternativo neste momento, nem político, nem econômico. É uma coisa que dá um desespero muito grande. Mas, ao mesmo tempo, acho que nós temos que pensar, como o Vitor, né, que a história não está acabada. A cada momento surgem coisas novas que a gente nem esperava, não é? E eu ponho as minhas fichas, né, eu ponho na nova geração, é isso, está na mão de vocês agora. Né? E eu tenho muita confiança, sinceramente, sobretudo quando eu penso no que foi feito ano passado na ocupação das escolas aqui em São Paulo, que foi um ponto alto. O ano passado no Brasil foi um horror, de todos os pontos de vista, mas a ocupação das escolas em São Paulo foi uma coisa que nos deu uma esperança. Essa gente está querendo o quê? Essa juventude está querendo uma outra escola, está querendo outro Brasil, está querendo um, sei lá, um país diferente, e estão lutando por isso. Então é por aí, o lado otimista, acho que nós somos eternamente divididos, um lado pessimista e um lado otimista. Eu acho que hoje o debate foi bem representativo em relação a isso. Então eu acho que a Fundação Rosa Luxemburgo faz parte, parabéns, é isso que tem que ser feito, né?